vai, vai, Dani, bora, bora! Caralho! Corre, Ricardo! Joga, joga, Dani! Grande Ruben! Marca Nascimento, Nascimento, isso! Tá sozinho! Ricardo, Ricardo, pega aí! Vai-te embora, Zé, vai-te embora, Zé. Vai-te embora, caralho. Foda-se. Vais ficar aí o jogo todo, é? Daqui depois deve estar para ali. É? Depois vou filmar na segunda porta no outro sítio. Estou lá atrás de Kevin do Portimonense, mais um, deixa-me.
Então está bem, já lá posso. Até já, tio. Ah, brabo, brabo, brabo! Nascimento! Esse, esse, Dani, esse! Dá, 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 Nani! Isso! Foda-se, mano.
Grande pimenta, se falta já. Isso. Está de costas, calma. Está nossa. Boa pimenta, vai, vai. Thiago! Desse cara, agora. Isso é que o jogador tá com volta. Ele tá vendo a bola.
Vieni. Is this Jack? Is falta? Foda-se. Calma, Nascimento, calma! Anda, anda, anda! Está a passar! Da linha de passe, Ruben! Está a dormir! Zé, Zé, aí! Joga, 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 joga! Vai lá! Agora não, agora não, agora não! Thank you.
Dani, Dani, se der para a gente jogar logo no, no Pimenta, joga. Olha, eles estão a marcar em cima do Ruben no Pimenta, amigo. Come on.
Yeah.